Este é que ele faz um barulho, mas anda pouco. Thank you.
4, 3, 5, 1. Siga, siga! Espera, espera, espera. Anda para trás, anda para trás. Mas começa aqui para a feira, anda para trás. Siga, siga. Bora, bora, à direita. Bora, bora. Não deixa de cair, é só no verde. Trava, filho. Trava. Não deixa de cair. Bora, bora. Atenção! Aí! Eu é que chego na primeira! Thank you.